Represent, I might start popping during apocalypse. I used to whip on a 50, now I buy my baby Fendi. She told me she wanted they girls. Think I might turn her like Timmy. Think I might turn her the lights. Turn it up, volume, I'm chilling. Don't get no pussy. Então eu tava na cara do meu colega um dia desse. Aí eu beijei ele, do nada. Aí ele deixou, né? Eu falei, mano, tu é gay? Não, tu que deixa? Não, tu que deixa? Não, tu que deixa? Não, tu que deixa? Tu que deixa? Tu que deixa? Salve, salve, galerinha, beleza? Vocês trazendo mais um insano aqui no canal. Tropa, eu tô começando esse vídeo aí, beleza? Se você é novo no canal, tá conhecendo o canal agora, eu peço aí pra você que se inscreva, beleza? Deixa o likezão e compartilha o vídeo, que é muito importante também, beleza? E tropa, não ligue pro barulho de fundo aí, beleza? E tropinha, hoje eu tô trazendo uma custo aí, versão atualizada do Free Fire, beleza? E custo atualizada, tropinha, beleza? E tropa, a custo tá funcionando perfeita, beleza? Então, se você que tá querendo jogar aí, vai tá tranquilo aí, beleza? Tá aí na descrição, com skin e sem skin, a custo leve, beleza? Tropinha, eu falo pra você que ela não tá entrando na rank, beleza? Mas tá ajudando bastante a jogar e tá entrando nos outros modos do jogo, beleza? Então, se você não se importa em jogar rank, os outros modos vai tá funcionando, beleza? Então, deixa o likezão aí que é muito importante e bora bater nossa meta de rumo ao 5k. E eu vou tá falando aqui o que mudou aqui na custa aqui, beleza? Apenas personagem Adam e Eva sem skin, beleza, tropinha? E não é possível usar skin, né? Evento funcionando, otimizado, construções refinada, melhorar a rede, 120 FPS, beleza? E microfone aberto está leve, beleza? Então tá tudo tranquilo aí pra vocês, beleza? Uma custa aí rodando super leve e vai tá funcionando perfeito, beleza? Se você quer saber mais sobre a custo, abaixe ela e testa aí que você vai tá vendo e vai tá se surpreendendo com a custo, beleza? Então fique no vídeo pra você não tá perdendo a senha e não tá perdendo nada. Então tamo junto, né, tropinha? E nóis, eu só peço que você se inscreva e se puder compartilhar, vou tá agradecendo muito vocês, beleza? Então tamo junto, sem enrolação, bora lá pro processo de como tá instalando a custo, doidão. Fui! Salve, salve, seus cabelos de coco, beleza? Sendo trazendo mais um vídeo aqui no canal. E tropinha, tá começando esse vídeo aqui, beleza? Primeira coisa que vocês vão tá falando é tá deixando o likezão, beleza? E tropinha, na hora que você deixar o like, vê se o likezinho tá azul, beleza? E vê se o botãozinho de se inscrever ficou clarinho, beleza? Então tamo junto. E é nóis, tropinha. Se você é novo no canal, não tá sabendo nada aqui, é custo insana, beleza? E não dá ban, beleza, tropinha? É custo insana. E galerinha, eu comentei lá na comunidade se vocês preferiam Memórias WAP, não sei como que se fala, né, tropinha? Então, me desculpe se eu tô falando errado, beleza? Mas é uma memória aí virtual pra jogar Free Fire, beleza? Então vai tá aumentando a memória RAM, só que virtual. Então vai tá dando pra jogar Free Fire perfeito. Então se vocês querem vídeo dessa Memórias WAP aí, não sei como que se fala, comente aqui embaixo, beleza? Que eu posso tá trazendo aí um vídeo pra vocês aí, beleza? E usando ela aí, como tá funcionando direitinho, explicando tudo sobre essa memória, beleza? Então, na fala, voltando aqui na custo, beleza? Tropinha, a primeira coisa que vocês vão fazer é entrar no grupo do canal, beleza? Tropinha, entra no grupo lá, beleza? Vai tá ajudando bastante. Se você quiser conversar com nós, é só entrar no grupo lá. E se quiser entrar no grupo da guilda, beleza? É só entrar aí também, beleza? E tropinha, aí estão os canais dos parceiros aqui, beleza? Então, se você quiser se inscrever lá no canal deles, ó, só ir lá, beleza? Tamo junto e é nóis. E aqui tá download da custo, com e sem skin. Você dá um clique em cima dela aí, beleza? Dando um clique vai te levar pro site, beleza? E aqui nesse site é onde você tem que esperar carregar aqui pra você tá podendo entrar na sua custo, beleza? Então, você vai tá carregando, você vai descer aqui embaixo, ó. Lá no final, beleza, tropinha? Você vai descer até aqui o final e vai ter esse anúncio aparecendo, né? Você vai dar um clique no anúncio. Calma aí que eu apertei no nome. Você vai dar um clique no anúncio aí. Calma. Esse anúncio do TikTok aqui também aí. Pronto, cliquei.
Aí agora vai ficar aqui aberta a página aqui do TikTok aqui, beleza? Então bora tá guardando aqui rapidão.